você joga demais. Cadê teu lugar? Se apresse, prepare a faca nua. Quantos planos você tem? Quantos anos você tem de rua? Você me culpa pra julga, medo no meu, no teu olhar. Me abraça, menina, me conta os motivos de se abandonar. Você joga demais. Cadê teu lugar? Se apresse, prepare a faca nua. Quantos planos você tem? Quantos anos você tem de rua? Você me culpa, pré-julga, medo no meu, no teu, no teu olhar. Às vezes ela quem diz.
condomínio são pra trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abrace, me dê um beijo, faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona no dia de domingo. Procurando novas drogas de aluguel, esse vídeo coagido é pela paz que eu não quero seguir admitindo. Trazer proteção, mas também trazem a dúvida se é você que tá nessa prisão. Me abrace, me dê um beijo, faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona no dia de domingo. Procurando novas drogas de aluguel, esse vídeo coagido é pela paz que eu não quero admitindo. Me abrace, me dê um beijo, faça um filho comigo, mas não me deixe sentar na poltrona no dia de domingo. Procurando novas drogas de aluguel, nesse vídeo coagido é pela paz que eu não quero seguir admitindo. É pela paz que eu não quero seguir. É pela paz que eu não quero seguir. É pela paz que eu não quero seguir admitindo. É pela paz que eu não quero seguir. É pela paz que eu não quero seguir.